Olá, está no ar o Estação Cultura, recebendo hoje Daniel Wolff, Aires Potoff, aqui apresentando sobre o recital Música Brasileira à la Carte, junto de Rodrigo Alquati, vai ser na Fundação Ecarta. E sejam bem-vindos ao programa, gente. Obrigado pela música. Muito obrigado. Obrigado Prazer por é nosso receber. estar aqui. Esse repertório de vocês foi montado, né, resgatando, enfim, modinhas, lundus, música brasileira, né, na sua formação, na sua contemporaneidade, privilegiando o repertório de três compositores, né? Como vocês acabaram escolhendo as músicas? Nós temos um trabalho em conjunto já há algum tempo fazendo música dos Beatles e já havíamos conversado sobre a ideia de fazer um pouco de música brasileira, né? E Daniel tinha já um trabalho com o Rodrigo num balé que ele havia feito para a irmã dele, um balé muito bonito, e já tinha essa ideia de flauta, violão e violoncelo. Também tinha os arranjos das músicas do Thiago de Melo, que ele havia feito para outros instrumentos, no qual ele adaptou para flauta e violão. E o Villa-Lobos, obviamente, por ser uma figura central Sim. na música brasileira e porque tem uma obra para flauta e violoncelo. Então nós procuramos compor também em função dos instrumentos que nós temos, o repertório, né? Flauta, violão, cello e violão. O cello também tem um Villa-Lobos com o violão. Sim. Então, assim, na verdade, nós procuramos juntar, né, Sim. a instrumentação que a gente tem e o repertório. Legal. Agora, o formato do recital, ele acaba indo de compositor a compositor, são três, né? E acaba tendo, né, uma relação histórica de ritmos, né, que vieram da Europa, de escravos africanos até algo mais contemporâneo. Tem essa cronologia? A ideia é justamente ter uma certa variedade de estilos, né? Porque o Brasil, sendo um país tão grande, tão rico, e que recebeu tantas influências, né? Seja pelos africanos que vieram para cá, infelizmente, numa situação de escravidão, seja pelas várias influências que a gente teve de diversos lugares da Europa, nós recebemos muitos imigrantes aqui, né? Um Sim. país desse tamanho, com tantas influências diferentes, é natural que tenha uma variedade cultural muito grande também. E isso se manifesta muito na música brasileira. Nossa ideia era mostrar um pouco dessa variedade para o público. No próprio Villa-Lobos, nessa obra para flauta e violoncelo, o primeiro movimento é claramente uma modinha, Sim. né? Do jeito do Villa-Lobos. O Villa-Lobos era um pesquisador, de um modo geral, ele trazia essas influências que existiam no dia a dia. Ele gostava de choro, ele estava sempre nas rodas de choro, então ele trazia aquilo que ele ouvia nas ruas, Sim. nas pesquisas que ele fazia para dentro da música dele. Legal. Gente, a gente vai conversar mais um pouco, mas eu Tá bem? gostaria de ouvir mais uma, né? Do Gaudêncio Thiago de Melo. Vamos tocar então. Estamos fazendo essa homenagem a ele também, que além de um grande amigo, ele infelizmente nos deixou há muito, muito pouco tempo. Sim. É um compositor amazonense que teve muito sucesso lá em Nova York. E a gente vai tocar agora uma música dele, que é uma mistura de um samba com choro, e que ele deu o nome sugestivo de Samba Chorado. Samba chorado, vamos lá. Thank you.
Tá aí, música brasileira à la carte, que vai ser na Fundação Ekarta. Legal, gente. Eu sei que vocês estão envolvidos em muitos projetos. Esse música brasileira à la carte esteve na Europa ano passado, certo? Isso, vai para o Peru ainda. Vai para o Peru agora, no final de maio, a gente viaja ao Peru para tocar. Exatamente. Vocês têm vários outros projetos, eu sei que vocês querem dar um recado. Aires. Na quarta-feira, dia 14, essa próxima quarta-feira, dia 14, na Casa da Música, a gente vai estar recebendo um flautista norueguês chamado Michael Tiet, que vai ser acompanhado ao piano pelo Fernando Hauber. Às 20 horas, então, lá na Casa da Música, eu gostaria muito de convidar a todos para que assistissem esse excelente músico que vem da Noruega. Maravilha. E o Daniel está com a campanha no Catarse. No Traga Seu Show, estou lançando esse novo disco, que é o Canção do Porto, que o Aires participa também. Um disco só de canções minhas, com vários convidados, né? Lisboa, o Raul Wanger, o Marcelo de la Croix e a Fernanda Krieger. Nós todos vamos estar fazendo o show de lançamento do Canção do Porto, às 20 horas, na próxima quinta-feira, dia 15 de maio, legal, no Salão de Atos da URGS. Ainda dá tempo de colaborar. Quem quiser colaborar, pode, inclusive, quando entra no site, já consegue ganhar um monte de prêmios e recompensas. Sim. Só para colaborar. O site, para quem não sabe, é www.tragaseushow.com.br. É um site aqui, de Porto Alegre, feito para ajudar os nossos músicos gaúchos. Então, quem quiser colaborar, por favor. Legal. Obrigado pela presença de vocês aqui, gente. Lembrando, né, música brasileira à la carte, amanhã, a partir das 6 horas da tarde, na Fundação Ekarta, na Avenida João Pessoa, 943. Estação Cultura vai a um breve intervalo e nós voltamos já para falar de Fantaspoa, palco giratório e outras dicas culturais. Obrigado, gente. Vamos ouvir mais uma música, certo? Vamos ouvir, então.